Caso tentativo homicídio ne acontece e relora sexta semana ne e a atsabe município Armera. O de resulta é maida canek, tamahetan ta, vítima da daung ne, halau hela tratamento intensivo e hospital Gleno. Suspeito agora daung e hela polícia lima em processo de investigação, por atende quando vá sair na maca. Acontece e sair na maca, moço, siroa hori bacamalo, hori omalo. A conosia ne tambadet deve osan. Deve osan ida fala sida uxelo, pronto, sida bucamalo tu irmalo, hudi. Ida fala ida sente la satisfeito ho ida fala nia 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 las posas, então nia lori katana ta falida ida fala. Entretanto, tu irlei número 5 barra ring rosa onde sing hitu, armas brancas, bandu e makair sasang kroat, hodi hakanek no habadak e maseluk nevida. Napoleão Xavier Juvial da Costa, GMN.